Você já percebeu como um sobrenome italiano tem uma musicalidade própria? Ele não é apenas uma sequência de letras, é quase como uma melodia herdada. Rossi, Zanetti, Barbieri, Molinari. Uma melodia que atravessa séculos e chega até você carregando tradição, significado e, acima de tudo, identidade. Seja você um ítalo-brasileiro em busca das próprias raízes, ou alguém curioso sobre o poder dos nomes, hoje eu te convido para uma jornada fascinante pelo passado escondido no seu sobrenome ou no sobrenome da parte italiana da sua família. Se inscreva no canal para mais e deixe o seu joinha. Depois comente o seu sobrenome e responderemos com a provável origem. Vamos lá! Os sobrenomes italianos nasceram de uma história complexa e profundamente humana. Na Roma antiga, as pessoas usavam o chamado trianômina, um sistema de 3 nomes que revelava clã, família e até características pessoais. Vamos usar o exemplo de Júlio César, cujo nome completo era Caius Júlio César. Caius significa aquele que se alegra, uma característica pessoal, seu nome próprio. Július é o clã, ou seja, o nome do conjunto de famílias da qual sua família fazia parte. César é a família em si, que está dentro do clã Július. Com o passar dos séculos e a queda do império, esse sistema se desfez, e durante muito tempo os indivíduos voltaram a ser identificados apenas pelo nome de batismo. Mas, com o crescimento das cidades medievais e a necessidade de distinguir tantos Marios e Marias vivendo nos mesmos bairros, um segundo nome começou a se tornar essencial. Veneza foi uma das primeiras a adotar esse hábito, entre 1000 e 1200. Primeiro entre os nobres, depois entre os burgueses, os artesãos e por fim entre os camponeses. Esses sobrenomes eram mais simples e podiam ser patronímicos, toponomicos ou até mesmo remeterem a características pessoais. Vamos falar disso daqui a pouquinho. O grande ponto de virada veio no Concílio de Trento, em 1564. A partir dali, tornou-se obrigatório registrar batismos com nome e sobrenome, e aquilo que antes era apenas falado, de forma oral e flexível, passou a ser hereditário. Foi nesse momento que o sobrenome da sua família começou sua própria viagem pelo tempo. Cada geração, de pai para filho, foi carregando essa marca familiar que hoje está presente em você. E esses sobrenomes se organizaram ao longo dos séculos em 5 grandes características que revelam muito da história das pessoas que os carregavam. Muitos, por exemplo, surgiram a partir do nome do pai, ou até da mãe, formando os patronímicos e matronímicos. Sobrenomes terminados em i, prefixos como di ou di, e uma grande variedade de variações originadas de nomes como Giovanni, Giacomo, Pietro e outros. Curiosamente, embora menos comuns, também existem sobrenomes derivados de nomes femininos, como de Maria ou Agnese, lembrando o papel de mulheres marcantes em períodos antigos. Outro grande grupo são os sobrenomes que indicam um lugar de origem. Romano, napolitano, lombardi, milanese, siciliano. Mas também nomes relacionados à paisagem, como Fontana, Piazza, Monti, Castelli. São nomes que praticamente carregam um mapa dentro deles, apontando de onde sua família saiu, que montanha via todos os dias, ou que praça fazia parte da vida cotidiana dos seus antepassados. Também existem os sobrenomes derivados de profissões, e esses são um verdadeiro retrato da vida prática italiana. Ferrari, Ferraro, Ferreiro, os ferreiros. Sartori, o alfaiate. Marangon, o carpinteiro. Barbieri, o barbeiro que, na época, também fazia pequenas cirurgias. Às vezes surgem sobrenomes como Conte, Marquese ou Papa, que não necessariamente indicavam nobreza, mas sim pessoas que trabalhavam nesses ambientes ou ligados às suas instituições. Há ainda os sobrenomes que nasceram de apelidos e características pessoais. Aqui, os ancestrais recebiam nomes baseados na aparência, no temperamento ou até em comparações com animais. Rossi, o ruivo. Bianchi, o claro. Neri, o escuro. Grasso, o gordo. Bassi, o baixino. Alegre, o alegre. Leone, o leão. Gatti, o gato. Esses apelidos, muitas vezes criados de maneira informal, acabaram se tornando marcas familiares que duram até hoje. E existe um capítulo especialmente delicado e comovente na história dos sobrenomes italianos, o das crianças abandonadas, os chamados trovatelli. Para essas crianças, instituições de caridade atribuíam sobrenomes que refletiam sua condição ou esperança de futuro. Espósito,
o exposto. Inocente, o inocentinho. Colombo, o pombinho. Trovato, o encontrado. Proietti, o descartado. Esses sobrenomes carregam consigo um peso histórico profundo, lembrando uma época em que a pobreza e a vulnerabilidade também moldavam nomes. Com o passar do tempo, alguns sobrenomes se tornaram extremamente comuns em toda a península. O mais difundido de todos é Rossi, encontrado em mais de 4.000 municípios italianos e carregado por mais de 60.000 famílias. Russo, sua variante meridional, domina o sul. Ferrari é o mais típico representante dos sobrenomes profissionais, comum sobretudo no norte e centro. Espósito, bastante ligado ao passado das crianças abandonadas, é um dos mais presentes na Campânia. Bianchi, Romano, Galo, Fontana, Conte, todos eles se espalharam tanto pela Itália que hoje são vistos também por todo o Brasil. E o mais impressionante é que até a terminação do sobrenome pode contar a origem regional da sua família. No norte e centro, predominam os sobrenomes terminados em I, enquanto no sul final o ou U é a mais comum. A Sardenha se destaca pelos sobrenomes terminados em S ou U. O Vêneto, região que tanto contribuiu para a imigração no Brasil, é famoso pelo sufixo N, ato e prefixos como dal. Já Calábria e Sicília têm vogais finais mais abertas, como hispano ou arico, e terminações como iti, típicas no sul. Cada região, cada dialeto, cada sotaque ajudou a moldar os nomes exatamente como os conhecemos hoje. Quando essas famílias chegaram ao Brasil, algo curioso começou a acontecer. Seus nomes mudaram. Muitas vezes, não por escolha, mas por dificuldades de comunicação. Os imigrantes eram frequentemente analfabetos ou semi-analfabetos, e seus sobrenomes eram registrados pelos ouvidos dos funcionários brasileiros, que escreviam como entendiam. Assim nasceram variações como Jesué, Deluqui, Pelaceri, Delacqua, e até transformações completas, como Jean de Santos se tornando João dos Santos. Em muitos registros antigos, especialmente os de fazendas e igrejas, a ordem também aparecia invertida. Primeiro o sobrenome, depois o nome, como no modelo Rossi Mário, porque era assim que documentos italianos costumavam ser organizados em contextos formais. É interessante notar também que ter um sobrenome italiano não garante automaticamente a cidadania italiana. A Itália segue o princípio do jus sanguinis, o direito de sangue, e por isso é preciso comprovar documentalmente uma linha direta de descendência. O sobrenome ajuda, claro, mas é apenas uma pista inicial nessa jornada. E, como se não bastasse, muitos sobrenomes italianos também carregam influências de outras culturas. A península passou por inúmeras invasões e trocas culturais, e isso se reflete em nomes como espanholo, espanhol, greco, grego, e nas terminações francesas típicas do Vale de Aosta, como as EOS, encontradas em sobrenomes como Bionais e Vuillermois. No fim, o sobrenome que você carrega é muito mais do que um detalhe burocrático. Ele é um testemunho vivo de quem você é, de onde sua família veio, e do que cada geração enfrentou para que você estivesse aqui agora. Ele pode contar que seus antepassados eram ferreiros, ou que vieram da Lombardia, ou que tinham cabelos ruivos, ou que foram acolhidos por uma instituição de caridade. E, se você quiser aprofundar essa busca, ferramentas como Femilicerte, Cognomix e o portal Antenati, que reúne registros civis italianos digitalizados, são verdadeiros tesouros para quem deseja seguir o fio da própria história. Por isso, ao ouvir seu sobrenome, tente escutar a melodia que existe por trás dele. Uma melodia feita de séculos, de viagens, de desafios, de tradições e de emoções. O seu sobrenome é um pedaço da sua ancestralidade, uma herança que atravessou o tempo e encontrou você. Buona fortuna nella tua ricerca. Deixe o sobrenome italiano da sua família nos comentários, se inscreva no canal, deixe um joinha e até mais. Buona giornata!